E nós estamos aqui no acampamento. Já para iniciar assim, ó. Você tomar banho. E ela, né? Ficar barriga acima. Não, a visão do principal vai ser eu fico toda aqui. Fica, sei lá, fica uma coisa assim que você não consegue dormir. Neemias. Pra cá. Ali, gente, é a praia ali. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Neemias, aí tem pedra. Venha pra aqui. E tem moço da cebola. Passe. Vá. Minha gente do céu. Muruim, tá com a cebola aqui, viu? Tá, poxa. Ô, mãe, pô. Vem, neném. É pô. Vem. Quem sabe? Olha. Como é meu nome? Sabe? É o Dudu. Vem cá, venha pra te colocar no fogo. Vem. Só pra tu ficar aqui. E aqui vai ser nossa noite. Eita, moxe. Eu limpei aqui. Jogamos aqui um lençolzinho. Todo mundo aqui comendo um cuscuzinho aqui. As areias bem vindas. Quem foi essa que saiu daqui? Dila. Meu filho. Ai, meu pai do céu, esse fogo não vai pegar não. Amanhã de manhã eu gravo mais pra vocês. Ou durante a madrugada. Agora são exatamente 11, 10 e pouco, 11 horas. Tá, meu Deus do céu. Não tô caindo na água. Venha pra cá. Eita, bexiga. Eita, Bia, desculpa aí, querida. Minha gente, vocês não sabem. De repente, um terremoto de chuva aqui. Sai daí, neném. Nossa, eu vou botar. Vem pra cá. Tá cebola. Estamos aqui. Olha a invenção. Nós abrimos o guarda-sol aqui. Minha gente, tá tudo escuro. Não dá nem pra ver as coisas direito. Mas nós estamos aqui. Vai fogo, mãe, vai fogo. Aqui, ó, o guarda-sol. Neemias, sai daí pra você não queimar o pé. Mas me digam, por que criança é tão teimoso, minha gente? Neemias, pesca, a gente vai pescar amanhã, tá certo? Então fique quieto, vá. Os pescadores. Ai, meu Deus do céu, eu falei. Tem que saber. Vou mostrar ali os pescadores pescando. Olha, ilumina lá, ó. Aqui, ó, Vini pescando aí. Cadê, Vinícius? Leozinho, e aí, Léo? Já pescou algum? Nenhum aqui, mas eu vou pescar. Por quê? Daqui a pouco eu pesco. Deu uma milhada aqui da bexiga, vai ficar assustado. Daqui a pouco saem uns peixezinhos aí. Ainda não. Como é que tu ia sair, homem? Nem eu sei. Ali, o homem jogando ali as redes ali pescando. Já tá. Ei, minha gente, tá subindo a maré, viu? Tá subindo. Quando a gente chegou, tava mais baixo. Tá indo lá? A marcação lá? Bora. Vamos pegar a rede. Não, aquele ali é do rapaz. Eita. Se aqui fosse mais assolado, não tivesse um tapetezinho, eu jogava o lençol. Tivesse aqui, mulher, vamos botar isso aqui? Mas a questão não é colocar o lençol, a questão é que enche tudo de areia. As areias são péssimas. Eu não sei qual é o pior, Manu. O quê? Ô, menina! É que ele estava me comendo minhas pernas. Vem pra cá, Maruim. Quero ver Maruim pegar. Ó, o Maruim falou assim, eu vou pegar com gosto, vem mesmo. Cadê? Vamos juntar aqui agora, ó. A rodinha. Vai, junta a roda. Cadê o Neemias? José, o joio da menina, Jetson. Ai, para, não foi isso não, eu juro. Mentira, mentira. Diante de Deus, eu juro. Tá de joelho. Levanta. Pera, porque já saiu do lugar. Mas não correu não. Meu pai, que vai brincar? Vai da Rebeca aí, mulher, porque minha perna tá doendo. É, aqui é a fogueireira. Eu vou estar com o negócio do meu lado. Fogueireira.
Na coisa não, agora fogo não chega, não alivia, né? Ouviram, gente? Eita, bexiga de Lani. É teu pé que enganchasse. Não tá filmando não, né, menina? Claro que eu tô filmando. Não divulga assim não, viu? Esse meu filho não é besta não, vê se os farelos do fogo caindo, ele jogando terra em cima pra não queimar o pé. Chora não, Sama! Faz que nem eu vou falar na cara. É. Leia, vamos colocar leia. Até demais, né, Dilane? Nada não, mais fogo. Eita, garota! Samaíra aqui já chorou. Isso, mãe, não vem matar. Já chorou. É mesmo, vamos dar uma vez. Ô menina, para também esse joelho, quer quebrar o resto? Oi. Olha o fogo. Oita, Glória. Ah, pra cair. Fica do lado do... É. Mas também, meu filho, Sama, ele tá chorando. Não, eu não deu certo. tá dando certo agora. Tome fogo. Não, coisa não, pra não apagar o fogo. Ei, Dilane, essa foi boa. Não, mano, mexe nesse não. Bonito isso. Ainda bem que tá tudo registrado aqui. Demais. Coisa linda. Filmou, Maria. Registrado aqui. Isso mesmo. Registra. Os potes dele. É. Menino. Esse menino coitado mais coisa, né? Nunca vai passar. Ei, um milhozinho agora, hein? Traz umas cadeirinhas, isso sim. Só não gosto, mas não. Oxi. Trazer umas cadeirazinhas melhorzinhas pra gente sentar, fazer aqui, jogar aqui e acabou. Não, mas também não, tá bom. Cadê? Pega o violão agora? Da próxima vez só se programa, traz um monte desse negócio e joga tudo aqui assim, ó. Não, que assim, a gente arruma tudo, Ares. Vai agora. 1, 2, 3 Lá foi ele pegar o iPhone. Não, aqui não, olha. Amostrada, viu? Ei, ficou top. Vem. Eita, cacete da... Essa foi no baú mesmo, viu? Como é? Esse pedaço, Jack, não é? Manu, toia. Xixi, faz ali com o neném. Aqui, menino. Dois trapos, olha isso. Bota o pinto. Ah, meu Deus. Agonia mesmo pra ir mijar. E estamos aqui ainda na tentativa dessa bendita fogueira. Menino, olha essas bexiguetinhas aqui, olha. Vamos puxar esse negócio na frente. Você repelente? Dá, pode, Maria, pega esse repelente aqui. Pode não. Oi? Reconheceram o lema Na hora. Já tava com gente. Ainda dizendo assim, ó. Meu Deus, Vinícius, minha cabeça, Vinícius. Misericórdia, Senhor Jesus. Minha gente, não tô aguentando mais não desisto, não quero acampar mais nunca na minha vida. Muriçoca do cacete.
Cala a boca, virou meme. Gravei não, mulher. Que raiva que não deu tempo. Meu Deus, a minha gente, as minhas pernas. Tô cheia de carvão aqui já. Eita, olha pra isso, minha Em casa gente. me matar. Todo mundo esconde sua mãe não vê. Eles estão morrendo ainda. Não, mas tá falando. Vai, amor, você consegue, filho. Forças. Foco faz você. 1 ano e 2 anos e meio. Acabou. Estamos aqui no nosso luau, só não tô achando a lua, mas tá bom. Mas tem estrela, As estrelas que vocês não conseguem ver, gente, mas tá top. Me falou, então. tudo preto. Da paixão, de sentimento, deixe-me ah, como é bobo. Com a força na mão, mas lasquei. Vai certo já, puff. Bebi do fogo, tá? Guarda então. É o que, Vitória Fernanda? Olha, se fosse assim sempre é top. Não é, menino. Oxi. Manu e seu Glória. Ah, esse ação infeliz. É tão bom, gente. Pega igual. Menina, meu couro. Vamos cantar. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Vou emagrecer 1 quilo aqui, Vitória. Vai fritar, queima. Ei! O inverno é pior, então pega, viu? Isso faz a pessoa faz xixi? Hã? O fogo faz a pessoa faz xixi? Pelo amor de Deus, você tá mijando aqui não, né, Manoel? Manoel mijando aqui, minha gente. Ele tá bexiga agora, esse menino. You left me broke. You said you would come back, then just closed the door. Now I spend my days thinking that you're gone and telling myself that I can move on. Sometimes the flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you run up to her, saying that her love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. And I stand right here, smoking up my cigarette, hoping that a little warm up myself inside. You left me broke. All the times we talked for hours that you're gone, and telling myself that I can move on. Sometimes the flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you run up to her, saying that her love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. Por que que a gente não inventa aqui, hein, minha gente? Meu Deus do céu. É pra mim estar indo ali em pé, não, mas tô indo aqui sentada, casa aqui dessa criança safada aqui que não quis ir do carro. Esses... Sorriso. Ai, minha gente, sei não, viu? Sorriso. It's you and me, babe. It's what you need, babe. I got it now. Okay, baby, nothing really lasts forever.
okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me go. Why you make my heart beat faster when we get close? Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta know. You left me broke. You said you would come back, then just closed the door. Now I spend my days thinking that you're gone, and telling myself that I can move on. Sometimes the flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you are saying that our love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. And I sit right here, smoking up my cigarette, hoping that it will warm myself. Não dá pra ver seu marido, meu Deus. All the times we talked for hours. Chegamos, pessoal. Não vai deixar o carro lá de fora, não. Ele vai pro... Pois é. Ah, tá. Aqui a... É ali, ó. Esse aqui não é casa de Fernando. Foi. Gente, chegamos no nosso destino. A maré tá secando. Por aqui, Neemias. Me dê aqui a mão. Pega aqui no meu vestido. Pega aqui no meu vestido, meu filho. Vem. Olha, gente. Vem aqui. Me dê a mão. Ai! Ai, peraí, minha gente! Manoel, me espera! Ai! Me espera! Ai, que nojo! Ai! Vem, Neemias! Ai, ainda bem que já tá secando, que eu não ia passar por aqui no meu joelho, não! Ai! Corre! Neemias, pega a espere, Neemias. You said you would come back, then just close the door. Now I spend my days thinking that you're gone, and telling myself that I can move on. Sometimes the flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you run up to her, saying that our love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. And I stand right here, smoking up my cigarette, hoping that it will warm up myself inside. You left me broke, all the times we talked for hours.
Jades. Tá bom, menino, vai gastar meu sabão todinho, é, bexiga. Jadiel! Bem feliz. Jadiel vai gastar meu sabão todinho, você vai comprar outro. Fecha isso aí, vai. Peraí que eu vou pegar esses dois sapos. Oi, gente, só pra atualizar vocês, já cheguei em casa. Gente, foi muito, muito, muito bom, foi ótimo. Também, a primeira parte do vídeo que tá meio que escuro, tá tudo. Isso foi no domingo. E quando foi, hoje já são terça-feira, nós fomos lá novamente e, nossa, gente, foi ótimo, ótimo, ótimo. Então é isso, meus amores. Se vocês já gostaram deste vídeo, deixa o like, inscreva-se aqui no canal. Foi ótimo levar vocês comigo para vocês acompanhar como foi a rotina, o nosso dia a dia. E esses meus corações na resenha. Foi ótimo. Eu só vou mostrar para vocês aqui, vou fazer um cuscuzinho rápido e uma salsichinha pra gente comer aqui, tá bom, meus amores? E é isso. Tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês. Eu já molhei a fuba. Eu já molhei aqui a fuba. Já fiz aqui. Tem uns pratinhos aqui pra lavar. Fiz também. Já botei as salsichas aqui pra ficar de molho. Tá vendo? Aí daqui a pouco eu boto pra cozinhar. Porque eu não vou fazer só pra mim, né? Vou fazer pra mim e pra minhas irmãs e meu cunhado. E meu esposo, obviamente. Aqui, tá vendo? E é isso, meus amores. Agora eu vou tomar um banho, né? Ficar mais. Tô vendo aqui, me fitou o cabelo cheio de areia. E é isso. Nossa, meu cabelo tá lindo. Mas, gente, pense que lugar maravilhoso pra família. Você não conhece, você vem aqui em Pernambuco, Pabana aqui do Cabo, Santo Agostinho, esses lugares aqui. Ali é conhecido como Barra do Doido. Botem aí na internet que vocês vão ver. É muito bom, muito, muito, muito bom mesmo. Tá, meus amores? Então, já se inscrevam, deixa aqui o like e fiquem ligados nos próximos vídeos, tá bom? Se vocês gostarem também de vídeo de anime, eu vou indicar um canal pra vocês aqui, tá bom? Que é um canal muito bom. São cenas pequenas, partes pequenas de episódios. E é muito bom. Pra quem é fã, pra quem gosta, vai amar muito, tá bom? É isso, meus amores. Tchau, até a próxima.